Olá pessoal, tudo bem? Aqui é Simone Moraes, sou professora de pintura em tecido. Hoje eu quero ensinar aqui para você como pintar esse IP usando contonete. Isso mesmo, eu fiz essa linda pintura usando o contonete. Eu vou ensinar aqui para vocês como foi que eu fiz, ok? Então fique comigo até o finalzinho desse vídeo para você não perder nenhum detalhe. Mas antes de irmos para nossa aula, não deixe de se inscrever no canal, ativa o sininho das notificações para você não perder nenhuma novidade que eu venho disponibilizando para vocês aqui no canal, ok? Então deixa aí o seu joinha, ativa o sininho das notificações, se inscreva no canal e agora vamos lá para nossa super aula. Olá, pessoal, tudo bem? Então nós vamos pintar hoje aqui um IP utilizando, olha, contonete. Isso mesmo, vocês vão ver que é bem legal e bem fácil, tá? Aqui eu coloquei mais ou menos, olha, oito contonetes. Aí vocês vão prender assim com uma gominha, um elástico, né? Deixar bem preso, tá? Todos na mesma altura, né? Para vocês poderem pintar. Aqui eu fiz um fundo, olha, já, né? Uma paisagem bem simples, só com o céu. Aqui embaixo eu fiz o piso, ó, o céu aqui, né? Eu utilizei o azul bebê e um pouquinho do azul inverno e o branco, tá? Faz bem suave. Aqui embaixo, olha, no chão, né? Eu utilizei o ocre ouro, bem pouquinho também, junto com o clareador, tá? E um pouquinho do camurça. Então, eu fui misturando essas duas cores aqui, espalhando assim, né? Pouquinha tinta para ficar bem clarinho. Ok? Então vamos aqui, ó. Para pintar o IP, eu vou fazer ele amarelo. Então nós vamos utilizar os tons, né, de caramelo, amarelo cádmio, amarelo ouro, o amarelo bebê e se vocês tiverem também o amarelo gema, tá? E o branco. Ok? Então vamos lá. Antes nós vamos fazer aqui, né, desenhar aqui os galhos da árvore, o tronco. Então, deixa eu pegar aqui o meu pincel, só um minutinho pra gente fazer isso. E eu vou desenhar aqui com sépia, tá? Eu já fiz aqui com lápis, né? Uma estrutura. Agora vamos lá, eu vou pegar o sépia. E aí eu vou preencher aqui, tá bom? Então, aqui eu vou vir preenchendo e desenhando, né? Ó, então a gente vem desenhando os galhos da nossa árvore, né? Ó. Pegar um pincel menor agora para me fazer uns mais fininhos. Só um minutinho, deixa eu trocar aqui. Porque agora eu quero fazer uns mais estreitos, mais fininhos, né? Pra ficar mais delicadinho aqui, tá bom? Olha, então a gente vem fazendo aqui, né, essa estrutura dos galhos.
Pronto, ó, feito essa partezinha dos galhos, né? Agora nós vamos trabalhar aqui com o contonete. Vocês vão ver como que fica bem lindo, tá? E como é bem fácil. Depois a gente vai terminar de trabalhar aqui nesse tronco, né? Definindo ele aqui melhor. Por enquanto eu vou deixar ele assim, tá? Agora nós vamos vir aqui pro contonete, ó. Eu vou umedecer ele um pouquinho só na água, tá? Eu molhei só um pouquinho e depois eu sequei um pouco o excesso para não ficar molhado demais. Aí nós vamos começar agora, ó, com o tom mais escuro, né? Ó, deixa eu colocar aqui para ver se dá para vocês irem vendo. Eu vou pegar o tom mais escuro, ó. Tá? Vou vir aqui, ó, vou pegar o tom mais escuro, ó, tiro um pouco o excesso, bato bem assim, ó. Aí eu venho aqui. Ó, peguei mais um pouquinho, ó. Tá vendo que ele fica bem abertinho? Aí vocês vão virando a mão assim, ó, pegando esses que estão na, ó, a pontinha mesmo, né, do. Aí vocês vão virando com o contonete assim, ó. E olha que ele já vem, ó, formando direitinho, ó. Ele fica assim um pouco abertinho, então você tem que ir girando ele, né? Pra poder vir desenhando, ó. E não vem batendo de qualquer forma, vem nos galinhos, ó. Né? E já definindo, ó, aqueles cachinhos que tem. Tá vendo, ó? Já vem definindo isso, né, ó? Vou colocar uns aqui nesse meio para fechar aqui um pouco, ó. Então aqui nós vamos fazer a base, né? Utilizando esse tom mais escuro, tá? Então aqui, ó, vocês entenderam. A gente só vem pegando, ó. Se tiver muita tinta, tira um pouquinho do excesso. E aí, a gente vem trabalhando, ó. Opa! Tá vendo? Nesses galinhos aqui, ó, eu venho fazendo, ó, esse tom mais escuro, que é o caramelo, né? Eu não falei aí pra vocês. Esse é o caramelo. Eu vou jogar um pouquinho do caramelo aqui no fundo. E depois nós vamos trabalhar aqui também com. O amarelo cádmio. Se você não tiver o amarelo cádmio, olha só como que vai formando a árvore e vai ficando bem bonito. Tá vendo? Eu venho nos galhos mesmo, em cima dos galhos, aí vou. Agora eu vou pegar o amarelo. Cádmio, se você não tiver o cádmio, usa um pouquinho do laranja e mistura ele no amarelo ouro, né? Para você conseguir assim uma cor. Aí a gente vai vir trabalhando aqui agora, ó, esse amarelo cádmio, ó, jogando ele em cima. Ó. Mas deixando o caramelo continuando a aparecer, porque esse caramelo ele precisa continuar aparecendo aqui, ó. Eu vou clareando, tá vendo? Ó, as pontinhas, ó. Olha como que fica bem fácil a gente pintar assim com o contonete, ó. Tá vendo? Tira um pouco o excesso, né, ó.
Vocês podem vir assim retinho, ó, ou pode ir virando ele também para ir pegando, ó, né? Os contornetes que estão nas pontas, aí vocês vão trabalhando, vai virando a mão, ó, vai rodando, ó, trabalhando, que aí dá tudo certinho, tá bom? E vai ficando bem bonito, né? Trabalhando ainda com o amarelo cádmio. Depois eu vou pegar aqui um pouquinho do amarelo ouro, tá? Aí a gente vai vir clareando e iluminando para dar aquele volume bonito, né, ó? Aí vocês vão observando, né? Vai vendo como que tá sendo formado, ó. Claro que cada pessoa, né, vai ter uma forma de ir criando aqui esses batidinhos, né? Olha só, então é só vir fazendo isso, ó. Olha que bonito. Agora eu vou pegar um pouquinho do amarelo ouro. Eu vou vir trabalhando agora com o amarelo ouro, ó. Tá vendo? Ó, subi aqui um pouquinho para dar uma forma melhor ali, ó. Então, a gente vem deixando, ó, as pontinhas, né? E aqui eu não lavei o contonete nem nada, não, ó. Venho pegando, né, as cores por cima aqui mesmo e venho trabalhando, ó. Tem hora que você pode vir assim devagarinho para formar aqueles cachinhos, né? Das florzinhas, ó. Agora eu vou iluminar um pouco mais agora, né? Aí nós vamos trabalhar aqui com o amarelo bebê. Pode usar o amarelo limão também. Aí para iluminar, se você quiser utilizar, ó, tá vendo? Eu virei aqui o outro lado, né? Para você usar o lado bem limpinho para ficar bem iluminado, tá bom? Molha um pouquinho só o contonete, né? Você pode limpar essa ponta aqui, ó, tirar o excesso de tinta no paninho. Aí você, agora eu vou utilizar essa ponta aqui, ó, que está bem limpinha para mim utilizar os tons mais clarinhos, tá? Ó, eu peguei aqui agora o amarelo gema, tá vendo? Ó, ele é um tom mais clarinho. Se você não tiver, pode utilizar o amarelo limão mesmo, misturado num pouquinho de marfim, que também vai dar certo, tá? Ó, esse amarelo ele já ilumina bem, tá vendo? Ó, peguei o amarelo.
Aí eu vou iluminar, vou começar aqui em cima, ó. E assim, é importante que vocês não façam assim de qualquer maneira. A gente tem que iluminar as pontas, ó, né? Desses cachinhos que a gente fez, ó. E agora aqui assim, eu vou ir separando, sabe? Um do outro, ó, com esse ponto de luz. Igual aqui nós temos um, ó. Então eu venho aqui, ó, vou iluminar ele, ó. Definindo ele bem, tá vendo? Agora aqui nós temos outro, ó. Né? Olha só que bonito. Aqui também, ó, eu tenho mais um, ó. Né? E assim eu vou fazendo em todos, ó. Nós temos esse aqui no meio, eu vou acender ele mais para ele, ó, se destacar mais um pouco. Olha como que vai ficando lindo, gente. E aqui você pode fazer da cor que você quiser, pode fazer ele roxinho, fazer ele rosa, branco. O amarelo bebê também, ó. Peguei um pouquinho do amarelo bebê. Tá vendo que o amarelo bebê também, ó, ele dá para iluminar, né, ó? Vou trabalhar com um pouquinho do amarelo limão, porque quem tiver o amarelo limão, para vocês verem o efeito que dá com o amarelo limão, ó. Peguei o amarelo limão, tá vendo, ó? Né? O amarelo limão também dá um tom bem bonito, ó. Tô pegando aqui um pouquinho do limão. O amarelo limão também dá para iluminar bem, ó. E a gente pode jogar mais para longe assim, ó. Aqui nas pontinhas. E aí fica bem bonito. Tá vendo? Depois vocês vão vendo onde precisa preencher, ó. Aí vocês vão virando o contonete, vendo onde precisa iluminar mais. Podem pegar um pouquinho do branco agora, ó. Peguei agora um pouquinho do branco. Tira, bate numa pontinha do prato, né, para sair um pouco aquele excesso, para não, ó. Aí eu vou vir com o branco. E em alguns pontos, ó, eu vou jogar o branco. Então aqui, ó, se eu colocar nesse, eu vou trazer ele para frente, ó. Né? O que fica mais iluminado é como se a gente estivesse jogando ele para cima, para frente. Tô colocando aqui agora um pouquinho do branco, tá? Ó, venho pegando mais aqueles esses contonetes da ponta, ó, deixo ele mais viradinho, ó. Aí a gente vem trabalhando, né?
Olha só, gente, o nosso IP, que coisa mais linda. Agora nós vamos trabalhar aqui nesse tronco. Né? Terminar de definir ele aqui bem, para ele ficar bem bonito. Tô passando aqui mais um pouquinho do sépia. E eu vou fazer o acabamento ainda aqui embaixo, né, ó. A gente pode definir, ó, alguns galinhos aqui assim. Isso. Agora, com o marfim ou com um pouquinho do branco, né? Se for usar o branco, bem pouquinho, ó. A gente vai iluminar um pouquinho aqui esse tronco. Eu peguei aqui um pouquinho do branco mesmo, mas cuidado para não utilizar muito. Dá umas pinceladinhas, né? Opa! Tô derrubando aqui meu pratinho. Pronto, olha, a gente fez isso. Agora nós vamos trabalhar aqui embaixo, ó, para ficar bem bonito. E aqui também nós vamos utilizar o contornete, tá bom? Aí a gente vai fazer aqui embaixo como se fosse. Deixa eu iluminar mais um pouquinho essa aqui, ó. Aí nós vamos fazer aqui embaixo, pessoal, como se fosse um monte de florzinhas que caíram aqui no piso. Vamos lá, então. Agora, olha só, nós vamos pegar, né, um pouquinho do caramelo de novo. Né? E o amarelo cádmio. Aí nós vamos vir aqui embaixo, ó. Vamos fazer aqui como se fosse as florzinhas que caíram, ó. A gente faz aqui embaixo assim, ó. A gente faz o tom mais escuro primeiro. A gente vem com um tom mais claro. Tom assim um pouquinho mais claro, e a gente pode fazer, ó, como se fosse, ó, como se elas estivessem mostrando elas caindo. Como se o vento tivesse levado, tá vendo? Só como que fica bem legal. Eu achei que fica assim bem bonito esse tipo de trabalho, né? Fica diferente. É uma pintura que você faz rapidinho, ó. Tô jogando um pouquinho só do branco aqui. Né? Olha
como que fica bem lindo. Olha só para vocês verem o resultado dessa pintura, gente. Olha como que fica bem bonito. Simples de fazer, né? Super rápido, né? A gente ainda pode fazer aqui umas andorinhas. Olha só que coisa mais linda. Tá bom? Então fica essa super dica para você. Gostou? Se inscreve no canal, ativa aí o sininho das notificações, deixe seu joinha. E se você quiser que eu faça aí de outras cores, com outro fundo de paisagem também, é só deixar aí nos comentários que eu vou estar fazendo para vocês. Então, aquele beijo, um grande abraço e se inscrevam aí no canal e ativem o sininho das notificações, ok? Pois eu estou colocando conteúdos aqui para vocês toda segunda e toda quarta. Então, aquele beijo, pessoal, até mais!